Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal. Meu nome é Alessandro, aqui do canal Alessandro Artes em Madeiras. E hoje o vídeo, pessoal, uma carriola, né? Toda de madeira, que eu achei ali no lixo. Achei no lixo. Olha só. Ela tava toda desmontada, jogada lá. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou restaurar ela, né? Fazer uma restauração nela aí pra gente tá podendo usando aí nas decorações de festa. Tipo decoração fazendinha, né? Jardins. Olha só, tanto que tá bem. Ela tá suja, porque ela eu acho que ela era pra colocar plantas, né? Olha aí, ó. A gente vai trocar isso aqui. Olha isso. Mas ela tá muito boa, ó. Olha só como é que tá aqui dentro. Ela tá bambo, porque os parafusos devem estar todos comprometidos, né? Bambos. E a gente vai fazer um reaperto. Vamos dar uma lixada e envernizar novamente, beleza? Então, vocês vão acompanhando aí. E para você que tá chegando aí agora no canal, se inscreva no canal. Ative os sininhos para você receber notificações aqui. Nesse canal eu faço móveis para decoração de festas, né? Painel, mesa, restauro alguma coisinha ou outra. Faço pinturas para manutenção para as nossas festas. E é isso. Sejam bem-vindos a mais um vídeo.